E aí, pessoal, boa noite. O streamer quase sem voz ataca novamente, né? Eu coloquei assim a descrição aí da chamada. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu não sei que horário que você vai estar vendo esse vídeo, tá? Se você estiver assistindo ao vivo, é boa noite. Então, quase madrugada, na boquinha da madrugada aqui. Uma live bem rapidinha, tá? A gente vai fazer a abertura de alguns pacotinhos aqui de Obsidiana em Chamas, que é a coleção mais recente de Pokémon TCG. E depois disso eu vou tentar também abrir aqui o Pokémon TCG Live e dar uma jogadinha, tentar atualizar alguma coisa dos meus decks no momento, tá bom? Então é basicamente esse o objetivo da live de hoje. Então sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Inter. Se você estiver vendo pelo YouTube, tá? Não esquece aí de deixar o like, tá? De deixar o gostei, se inscrever no canal caso não seja inscrito e compartilhar esse vídeo com os amigos, tá certo? Espero que tenha sorte. A gente tem aqui dois triple packs: triple pack do Wooper, triple pack do Palme, quadri pack do Eevee, quadri pack aqui do Houndstone. Então serão só esses pacotinhos mesmo, bem de leve, tá? Esse um packing aqui, não é nem um unboxing, né? Um packing. E aí, Mills, boa noite. E aí, Rick, tudo bom? Boa noite. Como é que vocês estão? Bom, deixa eu só verificar aqui se eu já divulguei essa live. Já divulguei essa live. Eu vou abrir aqui um palpite, tá? Se alguém quiser gastar os pontinhos aí do canal e brincar, a gente vai começar abrindo aqui os triple packs do Wooper e do Palme. E vou deixar os quadri packs para depois, beleza? Então vamos ver qual dos dois aí que vai ter mais sorte, tá? Se é o do Upper de Powder ou se vai ser o Palme. Então vocês podem ir apostando aí, gastando uns pontinhos do canal, se quiserem, tá? Quem tiver por aqui, quem tiver chegado junto. Se você inclusive também quiser assistir os vídeos ao vivo, tá? Quiser ver em primeira mão, é só você me seguir aqui na Twitch, começar a assistir os vídeos, as lives, né, na Twitch. O link está aqui na descrição desse vídeo, beleza? Deixa eu ver qual que eu vou abrir primeiro. Eu tô curioso aqui com o do Palme, né? Do Pikachu Fajuto aqui. Então vai ser ele que eu vou abrir primeiro. Enquanto vocês vão votando aí, né? Gastando os pontinhos do palpite, eu vou abrindo aqui, deixando já no jeito. Se o volume tiver muito alto aí
do som, tá? Vocês me avisam da musiquinha que tá no, tocando no como playback, no fundo musical, background, aliás. Me avisa que eu baixo um pouquinho, tá? E aumento meu microfone, se for o caso. Então aqui a gente tem o código promo, né, do Palm, para eu resgatar ele no TCG Live, e aqui a gente tem a carta promo. As cartas promos, elas estão bem bonitas, né, de escarlate e violeta. Fica com essas bolinhas aqui, né, ao redor, então ela acaba tendo um efeito especial, tipo, vale até a pena colecionar promo, né? E ó, o Rick e o Mills estão apostando no mesmo triple pack. Qual é, inclusive, esse aqui? Vocês apostaram num, não, um é o do Upper, né? Então é o outro. Vamos ver se vocês estão certos mesmo, tá? Em apostar aí. Teve alguma aposta diferente? Deixa eu ver. Não, só vocês dois. Vocês deveriam apostar um contra o outro, né? Pô, tinha visto que um tinha apostado primeiro e depois o outro apostava contra. Eu tô mal ainda, tá, gente? Da voz aqui. Então, vou dar umas tossidas. Efeitos especiais, efeitos sonoros aí pra live. Culpa de Rubens, tá? De Mills aí, ó. Fica fazendo eu falar alto demais na escola, aí eu fico assim, ó, com a voz ruim. Tô mentindo. Tô brincando. Ele é um bom aluno. Bonitinho demais, né, cara? Essa cartinha aqui. Ser professor é complicado. Pois é, Rick. Isso é o que te espera, tá, amigo? Na sala de aula. Inclusive, eu recomendo que você faça o mesmo investimento que eu fiz. Assim que você entrar na sala de aula, tá? Invista em um amplificador de voz, tá? Amplificador de voz é aquelas caixinhas que você dá aula com ela, bota o microfone e aí, de boa. Eu já deveria ter feito isso há muito tempo. Na verdade, minha voz tá assim, tá ótima essa semana, tá? Aqui, resultado de uma semana já de aula, né? Antes de feriado. Porque antes, nossa, eu nem conseguia sequer dar aula. Nem sequer conseguia fazer live, né? Depois de dar aulas. Bom, eu ia falar o seguinte, tá? O Pikachu Fajuto aqui, né? O Palme, cara, ele é bonitinho. O problema desse Pokémon, o único problema que ele tem são as evoluções, né? Não mudar nada. Fora isso, pô, teria sido, se os caras tivessem colocado alguma coisa bem diferente neles, velho, eu acho que seria um Pokémon muito legal, velho. Bem bacaninha mesmo. E aí, Elitão, tudo bom? Tamo junto, fortalecendo aqui nas moites. Pô, cara, obrigado aí. Inclusive, eu vi que você tava ao vivo. Eu vi que você mandou lá o link, inclusive, no grupo e tal. Só que, infelizmente, eu nem cliquei, mano. Eu tava jogando Starfield. E aí, depois eu abri a live. Eu tive que abrir essa live, inclusive, porque eu lembrei, né, que é 7 de setembro. Amanhã é feriado, eu vou viajar. E se não, esses pacotinhos vão ficar aqui até semana que vem. Não, deixa eu abrir logo isso aqui. Deixa eu abrir uma live. E aí, Sonic, tudo bom? Buenas noites. Como está? Ó, que bom que o Sonic tá aqui, porque eu tô com a camisa aqui do carteado, tá? E o Sonic tá presente, vai me dar sorte. Eu vou abrir um Charizard igual que o Sonic abriu. Só que não. Quem sabe, né? Não tô abrindo uma box daqui nem muita coisa, não. É só uns triple packs e uns quadripackzinhos mesmo, só pra. Eu gosto, na verdade, né, de sempre ter um boxing de cada coleção, né, no canal, então para registrar, e ter algumas cartinhas na pool também. Mas eu confesso que eu não tô muito interessado, não, em abrir muito produto de obsidiana em chamas. Eu não tô motivado o suficiente. O que é que a gente tem que abrir em obsidiana em chamas? Qual é a carta mais jogável de obsidiana em chamas que a gente precisa? E que eu teria que abrir mais pacotes para conseguir. Então, sei lá, é mais fácil de repente eu comprar, né? Se for algum apoiador, alguma coisa do tipo, ou algum item, compro avulso do que ficar tentando a sorte, tá? Não pretendo montar a deck do Charizard, então, e acredito eu, acho que não vou montar esse, então é isso. E eu tô com a da Liga Inter aqui, então é 100% de chance de dar bom. Opa! Inclusive fui trampar com ela hoje, aí, ó. Pô, eu não tô trampando, não tô trabalhando nem saindo com essa camisa aqui não, porque na verdade o que eu percebi assim, eu era engraçado demais.
Quando eu morava no centro aqui da cidade, hoje eu moro afastado do centro, mas quando eu morava no centro, toda vez que eu ia ao correio, eu ia com essa camisa. Na verdade, tipo, eu fazia isso de propósito, tá? Porque tanto a camisa da Liga Inter quanto a do Carteado tem o nick, né? Tem o Inter Factories e tal. E eu achava legal, tipo, ir na rua, porque se alguém olhasse e tal, que é Inter Factories? O que é que significa isso, né? Aí a pessoa, sei lá, pesquisava, e isso era a minha cabeça doida, né? Achando que iria funcionar. Ninguém nunca chegou aqui dizendo, ah, eu vi você na rua, tal, com a camisa. Mas, enfim, era o que eu pensava. E o povo do Correio, eu acho que já me conhecia, né? Que eu tava sempre com essa mesma camisa. Usei tanto, que eu tô vendo que a bichinha já tá começando, assim, a dar sinais, né? De que está, tipo, precisando da versão 2.0, né? Da Liga Inter e também do Carteado. Ah, acho que o foco é Pidgeot, o resto é Book. Pronto, é verdade. Pidgeot é legal. Charizard com fraqueza em planta é bem diferenciado. Demais. Vou te falar que faço a mesma coisa com essa ideia. Então, vamos lá. É, eu coloquei uns pontinhos para apostar, tá? Para quem chegou antes, ó. O Sonic chegou a apostar, inclusive, aí. É, o Rick também faço isso. Eu adoro sair com a camisa da Atlética da faculdade com meu sobrenome atrás. Então, vai que, né? Alguém chega ali e diz, ah, te vi aí, vi essa camisa e tal, e queria saber. Quem era esse tal de SH Super Sonic, esse Rick Pratt aí? Quem é Rick Pratt? O Rick, inclusive, também tem a camisa da Liga. Pô, Rick, veste aí a camisa da Liga pra fortalecer, ó. Sonic já tá com uma, tu veste também, aí é 100% de chance de dar bom. Começamos aqui com o um incrível Pokéovo, né? Com Togepi. Voz Chorosa. Escolhe uma carta aleatória da mão do oponente. Se o oponente revela aquela carta, embaralha no baralho dele. Golpe de colisão rolante. Ó, que massa, velho. Nem tinha visto isso aqui. Eu não tinha reparado, ó, mais um Pokémon com aquele ataque que não gasta energia. A última vez que a gente tinha visto isso tinha sido, acho que, lá naquela coleção dos Ursos, do Chifu. Ou eu tô doido? Enfim, não é tão comum, né? Legal isso aqui. Abriu o berreiro, 10. O Pokémon ativo do seu oponente agora está confuso. É um deck de condições especiais, né? Quem sabe? Linoone, cabeçada a jato 40, carga indomável 150 de dano. Este Pokémon também causa 30 pontos de dano a si mesmo. Opa, ó, já viemos com uma reversa aqui logo de cara, então deve ter brilhado, hein? O Bonsly é a máquina do pré-release. Não, realmente, isso aqui é muito bom, hein? Caramba! Ah, e o Rick que coleciona aí os Pokémons, né? Que faz coleção de decks, né? De Pokémons, tá falando aí, ó, que o Bonsly, o último Bonsly faz tempo. Foi igual aquele outro, a pré do é Manaf? Não, do Manaf não, do, como é o nome, meu Deus, daquela daqui a Raya. É, putz, esqueci o nome dela agora. Mantaik, verdade, que foi o Rick que me falou, né, que tinha, só existia uma carta, né, de Mantaik. Sim, Rick, já lançou outra, agora eu não tô lembrando qual foi a coleção. Opa, e aí, Alex Baratieri, seja muito bem-vindo ao canal, tá? Valeu demais, eu sou o Inter, tá? Eu sou jogador de Pokémon TCG e de outros card games também, né? De TCG no geral, tá? Atualmente eu jogo Magic, jogo Pokémon TCG, jogo Flash and Blood e tô querendo jogar outros também, tá? Seja muito bem-vindo aqui ao canal. Cara, olha também a máquina que eu abri aqui, tá? Eu tinha dito assim, a gente abriu um reverso aqui, mas não é simplesmente qualquer reverso não, tá? Inclusive eu queria realmente abrir isso aqui pra dar uma brincadeirinha, né? Dá pra fazer umas brincadeirinhas com esse mini deck aqui, né? Do Scyther, Sizzle. E além do mais, né? O Scyther é o mascote aqui do canal, né? Então tinha que abrir um Sizzle. Tem que abrir um Scyther também no caminho, né? Tomara que venha. Só tinha um Bonsly também. Aí, ó. Então, a carta vai desvalorizar. É, desvaloriza, mas fazer o quê, né? Opa, e aí, Fabiana, tudo bom? Boa noite. Deixa eu ver se teve algum comentário ali antes do Sonic. O Sonic colocou pra cima ali, apontou alguma coisa. Só tinha uma carta de Bonsly antes dessa, não. Ah, tá. Isso mesmo. Então, acho que é isso. Só devia ter uma mesmo de Bonsly. Vou soltar dois códigos aqui. Opa, ó, chegando o código aí pra vocês. Valeu demais, Fabiano. Então abrimos aqui o Entei, tá? Eu achei que vinha alguma coisa mais legal, porque veio uma reversa, mas é um Entei. O Entei, ele tem a habilidade Pressão. Deixa eu ver aqui o que é que Pressão faz. Bonita a carta, tá? Enquanto este Pokémon estiver no campo ativo, os ataques usados pelo Pokémon ativo do seu oponente causarão 20 pontos de dano a menos. E sou eu, bola de fogo.
Este ataque causa 20 pontos de dano a mais para cada energia de fogo ligada a este Pokémon. É, né? Tá. Beleza. E uma energia de fogo também aqui para combinar com o menino Entei. Então, a melhor carta aqui do momento foi o Saizo. Vou deixar aqui porque a gente vai fazer a pontuação com reversa e com holográfica, tá? Eu vou revelar codiguinhos também aí para vocês no final. Então, só seguir aí e acompanhar. Ó, então o Fabiano mandou o codiguinho aí, quem quiser aproveitar, tá? Essa habilidade é igual a dos jogos mesmo, bem fiel. Pressure, é verdade. Pressure. Bem lembrado, Rick. Tá aí, ó. Menino, quando não tem Eric aqui, né? Quando não tem MZ Snow aqui pra dizer as curiosidades, a gente tem Rick Pratt aí. Rick é conhecimento de Pokémon. Round 1. É, matilha coordenada para cada um dos seus Rondô no banco. Procura por uma carta de energia básica no baralho e liga aquele Rondô. Em seguida, embaralhe seu baralho. E caninos focalizados, 30, joga uma moeda de Saikoro. Esse ataque não faz nada. Se tivesse uma evolução legal, poderia ser deck, né? Energização rápida ali. Compartilhar cura 20 de danos, o Combi e Ariete. Perfurado, Square Drill 60. Opa, Eevee. Gostei, tá, de ter aberto aqui um Eevee, porque ele vai direto para minha coleção de Eevees, tá? Não é um Eevee muito bonitinho, confesso que eu achei esquisitinha a arte, mas é legal que é um Eevee reverso. Os reversos são bonitos, né? Escarlate e Violeta. Então vai para minha coleção. E temos aqui mais um lendário, né? Se a gente abriu o Entei ali, agora a gente tem um Tundurus, que tem clima ruim a habilidade. Enquanto esse Pokémon estiver no campo ativo, previna todo o dano causado aos seus Pokémons no banco por ataques de Pokémon do seu oponente. E raio gigantesco, 140 de dano, mas também causa 90 pontos de dano a si mesmo. Ruim, né? Porque, tipo, ele só consegue dar uma vez esse ataque. Bem chatinho isso aqui, né? Não curti, não. E uma energia aqui, Dark. Vamos colocar mais um reverso e mais um holográfico aqui para pontuação aqui do Triple Pack do Palme, para quem apostou aí no Triple Pack do Palme. E vamos pro último pacotinho aqui do Triple do Palme, sem ultra raras. Vamos lá, vamos ver. Barboche, bonitinha a arte do Barboche, diferenciada, hein? Opa, e aí, Toad? Ah, você é um amigo, resgatou os dois codiguinhos, ó. Boa. Pra quem apostou? Ninguém apostou. Ah, não, apostou sim, o Sonic apostou. O Sonic chegou aqui só pra isso, pô, pra ganhar os pontos de vocês. Olha lá, ó. Sonic apostou no Palme. Põe aqui, ó, confia. Tem um outro raro aqui, segundo o Sonic, tá? Bora ver. Bonitinho esse Barboche, né? Esconder, jogar uma moeda, se sair cara durante o próximo turno do seu oponente, previna todo o dano e os efeitos de ataque, causa deste Pokémon, 20 de dano, Wigglet, chuva borrifante, Scovet, descarta a carta de cima do baralho do oponente, deck de Milá, né? Poderia funcionar, Granbull, Malamar, cadê que não saiu um Malamáquina novo, né? É, percepção psíquica. Uma vez durante o seu turno, você poderá olhar a carta de cima do baralho do oponente. Se fizer isso, olha a carta de cima do seu baralho. E raio hipnótico 90. Então, Sonic, temos uma reversa holográfica. Será que vem alguma coisa? Vem não, amigo. Infelizmente, seus pontinhos ficaram aí pra galera, tá? Um Hitmore, reverso holográfico. Ou não, né? Pode ser que o Sonic ainda cabe aí vencer nessa competição. Porque vai contar também aqui. A gente tem três reversos holográficos e dois holográficos, né, do lado do Palme. Só vence agora aqui o Triple Pack do Wooper, se vier, né, uma ultra rara. Olha, dessa vez eu torço pra não. Eu agradeço também, meu amigo, por você torcer pra eu não ganhar. Porque, ô tristeza, esses unboxing desses pacotinhos aqui. É, eu, sinceramente, assim, eu nem me animo muito em comprar Triple Pack, Quadripack e tal, mas lá na loja não tinha kit de pré-release, que é o que eu gosto realmente de abrir. Não tinha box também, só tinha booster avulso e triple e quadra. Então, melhor produto realmente foi triple e quadra, tá? Upper de Paldium, muito bonitinho. Cara, gostei demais desse Upper. Muito lindinho. Será que o Sonic, o Inter vai tirar o Charizard de caco de vidro? Cara, o Sonic já abriu, o Fabiano. Ele abriu o mais caro de todos, ainda mais. E aí, Maurício, tudo bom? Bora de Zard. Como é que você tá? Tudo certinho? Então tá aí. Upper e bora lá, bora abrir. Caramba, os grudinhos que a Copag tá colocando, tá brabo, hein?
Tudo na paz. Agora tá tudo na paz, né? Que eu vi que o último torneio foi você que ganhou, não foi mais Carlos, né? Agora as coisas estão voltando ao normal, né? Ai, ai. Wiglet, Scovet, Palpitude, Salazzle, nada muito interessante aqui que faz ataque. Uggtrio, durante o próximo turno do oponente, Pokémon da Fissura não pode recuar. Acho interessante, né? Eles estão repetindo demais os Pokémon que estão saindo, né? Tipo, saiu o Uggtrio na última coleção também, né? Um que até a galera tava fazendo uns deckzinhos brincando, né? De resenha. E a gente tem aqui uma loja da cidade reversa. Bonito esse reverso, né? É um estádio legal. É, uma vez durante o seu turno, para cada jogador, de cada jogador, aquele jogador poderá procurar no próprio baralho por uma carta de ferramenta Pokémon, revelá-lo e colocá-lo na própria mão. Em seguida, aquele jogador embaralha baralho. Então é uma carta interessante, né? Pode ver aí um joguinho no futuro, né? Se é que já não tá vendo o jogo aí no baralho de Carlos, no Rotom, né? Será que ainda joga aquele baralho? Acho que não. Então a gente tem aqui só uma reversa holográfica, tá? Desse lado. Ah, gosto desse estádio. É isso, eu acho ele bem legal. Acho que ele vai ser ainda bastante útil, tá? No futuro. Opa, e aí, buchinho, tudo bom, amigo? Como é que tá? Sonic é rico, ele até tira a carta com defeito, que é raro. Ah, tava treinando com o Carlos hoje. Pô, velho, que pena que esse treino, né, no fim das contas, não seja pra, assim, focado em os dois irem para Curitiba, né? Tu conseguiu se inscrever, mas Carlos não. Fiquei muito triste, velho, com isso. Assim, eu até para não confundir as coisas aí, tá? É, em momento algum eu estava defendendo a Copag aqui antes, né? Quando, e também na live que eu fiz junto com o Matheus, né? O Ralph. É, que não tem muito o que defender, né? A gente sabe que muita coisa não depende da Copag, mas outras coisas em que a Copag pode também estar intermediando, às vezes eles não fazem, enfim. E como eu postei recentemente também no Twitter, os números mostram, né? Tipo, a gente tá tendo eventos aí no mundo com vagas absurdas, a quantidade de vagas absurdas, e infelizmente Curitiba vai ser esse regional ovo, né? Que muita gente queria participar e não vai, e pior ainda, as pessoas que compraram passagem. Fiquei muito triste, né? Fiz várias promessas em live falando, ó, Carlos vai ser um cara aí, vai ser um nome, um dia ainda vai aparecer aí, ele tá focado aí pro Mundial e tal, e, pô, o cara sequer vai poder participar do Regional. E ele mesmo já falou, né, que ele desanimou muito, né, já com esse universo competitivo de Pokémon por conta disso. Então, tá aí, Copag, parabéns, né? Meu pupilo, né? Cara, eu achei uma foto esses dias do primeiro jogo de Carlos. Ele aprendendo com um baralhinho que eu montei, assim, um baralhinho bem fuleiro, tava numa oficina que inclusive o Maurício tava também, né? Maurício foi nesse dia lá que eu fiz uma oficina na lojinha. Né? O Todd até também acompanhou, viu essas fotos aí dessa oficina quando eu fiz. Ele se animou também, né? Quando ele fez a parceria com a Zort, começou a fazer a oficina também. Tá muito tempo atrás. E saiu, velho, um jogador de qualidade daquela oficina. Mas infelizmente tá aí, né? O cara desanimou já porque não vai conseguir jogar em Curitiba. Infelizmente tem muita coisa por trás, mas papo para outro dia. Pô, bora conversar, tá? A gente precisa conversar, às vezes colocar esses papos em dia. Vrum, vrum. Larvitar, que bonitinho esse Larvitar, velho. Bacaninha. Clefa, cara, Clefa é muito da hora, tá? Ataque que não custa nada, né? Mais um aí além do outro Baby. E que compra cartas até T7 na mão. Pois é, buchinho. O Carlos que você conheceu lá em Natal, exatamente. Camerupt, cara, gente boa, né? Pois é. Camerupt, que tem erupção. Descarta a carta de cima do baralho de cada jogador. E este ataque causa 100 pontos de dano a mais para cada carta de energia descartada dessa forma. E pisoteada fumegante 120. Cloudzire de Powder, olha aí, ó. O Upper trazendo então sua evolução, né? Cloudzire. Cara, eu gostei demais do Cloudzire. Esse Cloudzire é muito bonitinho, né? Comparado ao. Como é o nome do Quagsire? Eu nunca gostei do Quagsire. E o Cloudzire, assim que ele saiu, eu disse, pô, velho, que Pokémon bonitinho, né? Gosto demais. Não, o Camerupt tá full putaço, tá? Tá uma arte diferente, né? Inclusive, esse Camerupt aqui tá bonitinho, velho, também a arte. Bem legal. Pra o Sonic aí, ó, colecionador de Camerupt das antigas, né? O cara que comprou a box de Camerupt X. Mega Camerupt, aliás, né? Não foi nem X, Mega Camerupt.
Temos um lechonk, reverso holográfico, e é isso, tá? Para nossa alegria. Cara, que tristeza, tá? Deixa eu revelar uns codiguinhos aqui para vocês, para ver se anima a coisa. Ó, vou colocar QR Code não, tá? Quem quiser printar aí. Printa. E resgata lá no joguinho. Aproveita aí, ó. O Fabiano já mandou uns codiguinhos também. O Todd resgatou. Vamos ver se o Todd pega esse também, ó. P26BJR9C6T CMV. E além disso, eu vou resgatar também. Ou vou resgatar, vou revelar também o último codiguinho aqui. Deixa eu ver aqui. O Bushin disse que não vai participar. Né? É, ficou meio pesado daqui, mas o like, estou já me organizando. Espero que não seja a mesma coisa. Pois é, assim, ó. Eu vou pra São Paulo uma semana antes do like, né? E queria ir pro like também. Mas eu, sinceramente, eu já desanimei de comprar passagem e tal, porque, tipo, ir pro like e não jogar o evento principal, não sei se vão me aceitar como organizer, porque eu tô começando agora. Então, tipo, tô bem desanimado, sabe? De comprar as coisas antes e não conseguir. E tá bem cara as passagens, tá? Eu também não vou para Curitiba justamente porque o preço da passagem tá um absurdo, né? É, assim, vai ter vaga, Sonic, mas sei lá, vai que eu não consigo. E o ataque desse Camerupt é o mesmo do Mega. Não duvido não, viu? Ó, pacotinho aberto perfeitamente aqui, hein? Sinal de que vem outra rara. Só que não. Vamos lá, Snubu. Carta meio apagadinha, né? O desenho diferente, meio apagadinho. Gostei da arte do Vaporeon sem ser foil. Capsakid, Pokémon Pimentinha. Volcarona. Volcarona, sei lá, parece tipo. Parece uma Volcarona que já saiu. Sabe? Parece uma arte reaproveitada. Looney Tunes, olha só, Luna Tune. Luna Tune que tem Lua Nova. Se você tiver Sol Rock, previne todos os efeitos de qualquer estágio causados aos seus pokémons em jogo. Então, para desativar aqui, né, a trilha para o cume. Só que você precisa do Sol Rock e da Luna Tune. E será que vem outra rara? Será que o Upper venceu? Caramba, meu Pidgeot! Simplesmente aí, ó, o passarinhão, tá? Então, temos aqui um Pidgeot X com busca rápida. Uma vez durante o seu turno, você poderá procurar por uma carta no seu baralho e colocá-la na sua mão. Em seguida, embaralhe o seu baralho e você não pode usar mais de uma habilidade de busca rápida por turno. E Ventania Agitada 120, você pode ainda descartar um estágio em jogo. Então é aquilo, né, Sonic? É como você falou, tipo, o que é que eu tinha que procurar na coleção? Pidgeot X, achei. Queria o arte alternativa? Queria, né? Vou continuar querendo, né? É isso. Caramba, velho, no último pra salvar, hein? Já valeu a pena esse triple pack. Tá aí o codiguinho. Na primeira carreira é que se vem ultra rara, eu revelo aqui o codiguinho. E eu já tinha prometido que ia revelar de todo jeito, então tá aí. PG6 GQYC KRX GVD. Printa aí e depois se resgata. Valeu demais e parabéns pra galera que apostou aí no Upper de Paldia. Não tem nem, né, o que procurar aqui, comparar os dois Triple Packs. A gente já tem aqui um vencedor. Deixa eu só separar aqui as cartas. Estou até sem shield aqui por perto para colocar no pedido, mas eu coloco depois. Deixa eu trazer aqui os quad packs. Entregar essa pontuação aqui desses triples e a gente abre o palpite aqui para os quadres. Então, o Upper venceu. E agora a gente tem Eevee e tem Houndstone. Eu pretendia comprar de todo jeito esse quadripack por conta do Eevee. Como é que se escreve Houndstone? Estônia. 5 minutinhos aí para quem quiser gastar pontinhos do canal, tá? Ai, deixa eu ver o que vocês falaram mais. Mito. Que mito que, rapaz? Eu vou abrindo uma outra rarazinha comum.
É, realmente, não, acho que assim, é um pouco ser mito, né? Abrir ultra rara no triple pack, né? O negócio é brabo pra abrir rara em triple pack. Tem um 2 quarks, eles vão normal e uma foil reversa da mesma arte. É isso, aposta, crianças. Então, gastem pontinhos aí. Vou tentar ir no like também. Rapaz, treinando Giratina, Lugia, Gardevoir, Lost Box. Decidi ainda não. Ó, o Maurício não sabe ainda com que vai. Mal, eu acho, assim, na minha opinião, eu acho que você deveria ir de. Desses aí, Giratina. Tu gosta pra caramba de Giratina. Tá treinando Giratina. Foi o primeiro que você escreveu aí. Giratina. E é o deck, inclusive, que eu também tô utilizando no momento. Então, Giratina. Lost China. Espero que dê tudo certo. Nos vemos lá. Tá meio salgado, mas observando ainda tem tempo. Pô, coisa sou eu, buchinho. Vou ter que comprar duas passagens, né? Se eu conseguir ir pro like. Eu vou uma semana antes pra um show e uma semana depois pro like. Roundstone na cabeça. Impossível perder duas vezes seguidas, será? Bom, vão apostando aí enquanto eu vou tomando um golinho d'água aqui. E com os spoilers do que a gente tem da coleção, o que é que vocês acham que lá pro like, lá pra data do like, a gente vai ter jogando? Alguém tem acompanhado listas japonesas aí? O Todd eu sei que acompanha sempre, né? Todd até que me passou o site, né, do Japa lá, nem lembro. Eu sei que eu tenho salvo dos japoneses, né? Eu tenho salvo um aqui nos favoritos, mas eu não lembro agora. Mas eu uso ele de vez em quando pra olhar o que é que a galera tem montado lá, o que é que tem utilizado. Tem alguma expectativa já de decks ancestral, deck futurista lá? Será que vai ter alguma coisa que vai rodar? Eu lembro que eu vi alguma carta assim que tipo todo mundo. Ah, lembrei. É o Goldengo. Eu tô vendo a galera falar que Goldengo vai ser deck forte, velho. Vai ser um deck legal. Eu achei bem interessante, velho. Eu gosto dessas mecânicas de bater vezes a quantidade de alguma coisa, de. Quem lembra, né, do quanto que eu joguei com baleia, né? Com a Lord, né, na sorte. Então, eu gosto dessas coisas. Ou de Saint Scorch, né? Que bate de acordo com a quantidade de energia. Aí, se eu não me engano, o Goldengo você tem que descartar a energia. A quantidade de energia descartada, ou energia no descarte, é a quantidade que ele bate, alguma coisa assim, né? E eu achei bem interessante isso. Não lembro exato se é assim, mas eu lembro que eu li ele e achei bem legal. Dos outros Pokémon dos Mini lá, dos Ancestral, dos Futuristas, eu não. A volta do Baby Blacephalon. É isso. É a mecânica do Baby Blacephalon, só que dando dois prêmios, né, dessa vez. É bem provável mesmo. Vamos ver o meta desse fim de semana. Alguém tem um Lox? Tá falando em que, Fabiano? Lox? Em que. Cartinha do Lox? Eu ia falar isso. É, tenho quase certeza que ele vai de Tina. Maurício, vai de Tina demais, pô. Bom, tá acabando, né, a aposta. Deixa eu ver como é que tá aqui os palpites. Eve tá ganhando, Roundstone tá perdendo. Então a gente vai começar de Roundstone. Pra agonia do Sonic aí, se não vier outra rara, tá? A gente começa com o improvável, né? Com o que a galera diz que tá perdendo, que é pra poder ele deixar no susto. Ah, uma outra coisa, deixa eu mostrar aqui pra vocês antes, tá? Minha revolta. Cara, eu confesso que eu nem olhei isso na loja na hora, tá? Eu peguei lá aleatório, mas, mano, estamos em Escarlate e Violeta, e a Copag ainda tá colocando moeda de Zacian em Quadripack. Pelo amor de Deus, Copag. Bota umas moedinhas dos iniciais aí de Paldia, velho. Dos lendários, pelo menos, de Escarlate e Violeta. Ah, mas a gente produziu moeda demais do Zacian. Pô. Sei lá, distribui num evento. Chega, tipo, faz aquelas oficinas lá de jogar pela primeira vez TCG e tal. E distribui essas moedinhas, pô. Mas ficar colocando nos quadripack é sacanagem, viu? Nem que seja um Victini cachorro. Pra vir de Trahara, pelo amor de Deus.
Triste demais o round 1 X. Eita, tirei até o Playmat do lugar aqui. Cara, esse é. Rapaz, tá certo isso? Que dificuldade, como diria aqui. Como que dificuldade para abrir um quadripack? Moedinha dos aços. Eu vou distribuir essas moedinhas aqui nas oficinas que eu fizer por aqui, porque é o que eu mais tenho. Tu já tem, Mills, uma moedinha dessa? Do Zacian? Se não, considere sua uma, tá? Então, um codiguinho aqui pra gente resgatar o Round Stone. E vamos olhar aqui a cartinha, tá? Cachorrinho do cemitério. Ah, eu não gosto do Round Stone não, tá? Mas eu acho bem bonitinho o Graveyard. Eu acho o Graveyard bem bonitinho mesmo. Eu acho legal ele no jogo também com a velinha enterrado e tal. Mas o Roundstone é muito feio, velho. Enfim, examinar. Coloca até duas cartas de item da pilha de descarte na mão e tira o assustador 100. Cara, é legalzinho, tá? Pra um formato aqui, né? 100 cartas de dois prêmios. É um Pokémonzinho até que simpático, hein? Vamos lá, temos aqui os quatro packs, né, com as artes da coleção. Tyranitar elétrico, trio elétrico, Dragonite, Charizardão e o Vroom Vroom. Bora começar pelo Vroom Vroom aqui. Te falo que eu não gostei dele, aliás, eu não gostei de muitos Pokémon dessa coleção, dessa geração. Ah, eu gostei de um monte de Pokémon da geração. Adorei a geração, mas alguns Pokémon não acho tão legal, tipo. Por exemplo, eu gosto do Avestruz e não gosto da pré do Avestruz. Eu gosto do Grivard, que é o cachorrinho pré, e não gosto aqui do Houndstone. E assim, não me agrada. As linhas evolutivas, acho que não teve uma que me agradou 100%. Né? O Jacarezinho, pô, adoro o primeiro e o segundo, e o terceiro eu odeio. O de água, adoro o primeiro, detesto o segundo e o terceiro. Pronto, não, pra dizer que eu não gostei de uma linha evolutiva, eu gosto de Meowscarada, toda linha evolutivo da Meowscarada. Ah, eu acho que o de Lechonk também, acho legalzinho, apesar de que é muito óbvio, muito simples. A aranha, pô, eu gostei demais da aranha, as duas, tá? Mas aí nesse caso, Rick, ó, porque você vai fazer muita associação ainda de Pokémon com geografia, né? Porque é sua área. Eu faço muita associação com biologia, com ciências. Pô, a aranha existe na vida real, velho, é sensacional a referência. Então, não tem como eu não gostar. Vamos lá, Cubitu, o ursinho aqui gripado, Spoink, um Lycanroc. As artes do Lycanroc nunca tem como errar, né, velho? São sempre muito bonitas. E, cara, é um ataque com uma energia que bate 90 se o Pokémon ativo do oponente não tiver nenhum contador de dano nele antes e deste ataque causa dano, este ataque não fará nada. Então, tem que ter dano antes. Já veio uma reversa aqui, então isso pode ser um sinal positivo, tá? Será que vem alguma coisa legal aqui atrás? Então, Mawile com um devorador especial. Quando você jogar este Pokémon da sua mão para o banco durante o seu turno, você poderá descartar a energia especial do Pokémon ativo do oponente e presa afiada 90. E vamos ver. Não temos outra rara, não. Temos um Claydol. Claydol aqui que a galera estava até tentando fazer uns decks com ele, né? Não sei se vingou aí, se vingou não, né? Se procede realmente, se roda isso aqui. Boneco explosivo. Você coloca contadores de dano no Pokémon ativo do oponente até o PS restante ser 10. E se você colocou algum contador de dano dessa forma, esse ataque também causará 120 pontos de dano a este Pokémon. Então ele se mata, né? Você dá um prêmio ao oponente, mas aí você praticamente mata o Pokémon do oponente. E dobra mentes, o Pokémon ativo do oponente agora está confuso. Então é isso. Por enquanto a gente tem aqui um holográfico e um reverso desse lado aqui. Vamos pro booster do Charizard. Então, Fabiano, eu não entendi. Tu falou do Lockix. Se eu gostei do Lockix, é o que é? Tu marcou antes, tu falou dele antes, mas eu não entendi não do que é que tu tava falando dele. Eu gostei bastante, tá? Se, não sei se a pergunta se é a pergunta quanto a isso ou se eu perdi teu comentário, deixa eu voltar aqui. Não, não tô achando não. O que tu falou? Cara, mas eu gostei, tá? Gostei do Pokémon Gafanhoto. Caramba! Brilhou, brilhou muito, gente. Perguntei se alguém tem ou tirou. Tu tá falando a carta física do Lockix? É isso?
Eu não tenho algum Lockix. Tem um Lockix X, é? Eu não sei. O Sonic já tá ali dando Easy Every Time e pode dar Easy Every Time, tá, Sonic? Porque se eu não tô enganado, se eu não tiver doido, brilhou demais, dourado, tá? X não, normal? Ah, normal então deve ter saído, cara. Cara, brilhou muito aqui, tá? Acho que dessa vez Sonic leva, hein? Bem que ele falou que não tem a possibilidade de perder duas vezes. Será que é um Zardão dourado? Ah, meu Deus do céu. Vai pra coleção de Zard. Howlett. Diglett. Wugtrio. Togekiss holográfico. Togekiss é promo, né? Inclusive, do kit de pré-release. Então vamos ver aqui o que é que ele faz. Bonitinha a arte também, só que ele tá meio... Como é que eu posso dizer? Assim... Pansudo, né? Presente precioso. Uma vez no final do seu turno, depois do seu ataque, você poderia usar a estabilidade. Compra cartas até ter 8 cartas na sua mão e move a energia desse Pokémon para um dos Pokémons no banco. Esse daqui, presente precioso, é bem parecido com o do... O do Venusaur Radiante, né? Uma vez no final do seu turno. São poucas cartas que a gente tem, né? Com esses efeitos de check-up. Check-up no entre as fases, né? De jogar. E aí você compra 8, até ter 8 cartas na mão. Bem bom, tá? E máquina de pré-release aí, como o Sonic falou. Olha só. E aí? É dourado ou não é? É dourado ou não é? Eita! Agora... Então, não é o Zard não, tá? O que é isso aqui, pelo amor de Deus? Estádio? Ah, tá. Artazon. Eu não tenho sorte não, gente, pra abrir... Coisa que preste. Quando abre uma dourada, é o que abre. Estádio, Artazon. Enfim, né? É ultra rara. Tá valendo. Uma vez durante o seu turno de cada... Durante o turno de cada jogador, aquele jogador poderá procurar no próprio baralho por um Pokémon básico que não tiver uma caixa de regras e colocá-lo no próprio banco. Em seguida, aquele jogador embaralha o próprio baralho, tá? Então tá aí. Ajuda a setup... E ela, como o Sonic falou, né, é step de Gardevoir. Apesar de que o deck de Gardevoir não tem jogado bem ultimamente, mas como eu tenho, né, o baralho de Gardevoir, pelo menos vai ficar bonito lá no baralho, né? Então tá aí, um Artazon secreto, né, um dourado. Bonita carta, tá, mas eu preferia um Zardão aqui da massa, né? Pra coleção de Zard, que é uma coleção que eu não me esforço, né? Eu não sou fã do anti-Charizard, muito pelo contrário, eu tenho uma raiva, né, de Charizard. Deve ser por isso que ele não vem pra mim, só vem pra Binho. Se eu tivesse abrindo alguma coisa pra Binho aqui, viria. Mas como ele parou de colecionar... Mas coleção 151 vem aí. 151, eu vou abrir tanto os meus produtos quanto os produtos de Binho, tá? Então com certeza deve vir Charizard aí. Tá aí um codiguinho de Obsidian e Chamas, pra quem quiser resgatar. Por isso minha coleção é uma Pokédex. Rick, você acredita que eu tô pensando seriamente em me desfazer da minha coleção de espada e escudo? De, tipo, separar coisas pra vender e tal, assim, só pra colocar pra troca. Porque criança, aqui é fácil de trocar com criança, né? Eles dizem, ah, quero tal carta, gostei dessa ultra rara, quero e tal. E aí fazer uma pasta de decks também. Acho que eu vou começar do zero. Tipo, a 151, o 151 eu acho que eu vou usar da coleção 151. Eu vou fechar a coleção 151. E aí só me preocupo, né, do 152 adiante. Vamos lá agora para o do Dragonite, ou Dragonite, não sei como é que vocês chamam. Pokédex eu acho muito bacana, mas não sei onde colocar tanta pasta. Ah, no meu caso é porque vocês não conseguem ver, na verdade, por conta do ângulo aqui. Deixa eu mostrar, vou mostrar... parte do meu quarto aqui pra vocês, ó, tá vendo aquilo dali? Aquilo dali é um... como é que fala? Aqueles... caixa de feira, sabe? De... esqueci o nome daquilo. Enfim, eu tenho uma ali embaixo também aqui que vocês não vão conseguir ver, que é onde tá minha coleção de vinil. Tem uma ali embaixo e fica outra ali em cima desse armário. Tudo pasta, tá? De Pokémon. Só que aí, tipo, um negócio meio sem graça. Tipo, eu espero um dia ter um outro local decente na casa, minha casa mesmo, tá? E eu colocar as pastas expostas e tal, tem que ter um sentido. Aí eu acho que até a coleção 150, de 150 o quê? De Pokédex faz mais sentido do que uma coleção de assim, ah, galera, isso aqui é quando eu resolvi
colecionar todas as cartas de espada e escudo dessa geração. Tipo, sei lá, já passou, não tem mais nem graça. Vamos lá, Bronzor. Snubu apagado de novo. Um Oinkloggne. Um Oinkloggne macho, Melo. Aliás, são Melo é o... A Alexa falando sozinha. Ninguém te chamou não, Alexa. Aqui não diz não, né? Quando o Pokémon ele é macho ou fêmea. Eu não lembro com o Lechonk como é não. Porque se eu não me engano, o que parece ser a fêmea, na verdade é o macho. O que parece ser o macho é a fêmea. É uma coisa assim, enfim. Uma otária, né? Inclusive essa otária aqui ela é muito legal para o deck de Regidraco, tá? O Pokémon ativo do seu oponente agora está adormecido. Durante o check-up Pokémon, seu oponente joga duas moedas ao invés de uma. Se qualquer uma delas sai coroa, aquele Pokémon permanecerá adormecido. 110, então mais uma opção aí de dragão. E um Palafin, um outro monstro. O outro monstro do pré-release, né? Deixa eu ver o que é que vocês falaram. Não, você que tem que saber o dimorfismo sexual. Então, eu sei que eu tenho que saber o dimorfismo sexual, mas aqui, assim... Desculpa, tá? Eu não lembro, já faz um tempo que eu joguei, faz tanto tempo, faz uns 6 meses já que eu toquei em Pokémon Scarlet Violet, nem lembrava mais do Oinkloggne como é. Cara, eu vou dizer que isso aqui é a fêmea, tá? É isso. Falhei na biologia Pokémon uma vez na vida. Tem uma pasta só por enquanto com cerca de 580 cartas, então pega até a parte da quinta geração, uma única pasta. Otário é o nome do Sil em francês. Cara, Palafin, e aí, Sonic? O que você tem a dizer sobre Palafin no pré-release? Jogou muito também? Palafin, Soco Jato. Esse ataque causa 30 pontos de dano a um dos pokémons no banco do oponente. E tem Chute Justiceiro 210. Se este pokémon não foi movido do banco para o campo ativo durante esse turno, esse ataque não faz nada. Então, a única coisa que você tem que fazer é mover ele, né, para o banco. Uma vez que você consiga mover... Atropelou em todos. Então ele não é tão máquina assim, não. Vamos lá pro último pet. Poderia vir mais uma ultra rara, né? Pra fazer uma gracinha. Vamos lá, Larvesta. Grievard. Então tá aí, né? O cachorrinho bonitinho. Grievard e o Houndstone presentes. PJ para fazer aquela linha marota lá do Pidgeot. Grunchus, Pokémon que todo mundo sempre vai detestar por conta do Sol e Lua lá de seu Pokémon Totem. Pupitar, Investida Avassaladora. Esse ataque também causa 20 pontos de dano a um dos Pokémons do banco. E um Surskit Reverso Holográfico. É isto. Estranho, pensei que tava vindo com uma carta grudada. Então é o que temos nesse quadripack. Veio uma ultra rara, então o Houndstone segue vencendo por enquanto. Mas vamos ver aqui se de repente, né, a gente não tem uma virada, né? Vai que. Então só para mostrar de novo aí qual foi, tá? O Artazon no quadripack do Houndstone. Vamos para o quadripack do Eevee. O recuo da carta mata ela. Pior que é, né? 2, velho. Se fosse 1... Palafin jogava muito, né? Ou se tivesse alguma coisa que ajudasse a recuar Pokémon de água e tal, ou especificamente Palafin, ele até jogava muito. Então, mais um Eevee aqui pra coleção de Eevees, que é uma loucura, né, de se fazer, mas enfim, esse sou eu. Faço essa loucura, coleção de Eevee. Tá aí, essa promo é bonitinha, tá? Essa é legal. Tem que chamar a família e investir, cara... Investida por 3 energias. Os caras, assim, bora zoar. Bora botar 3 energias. Que tal a gente botar um dia 4 energias assim? Vai custar 4 pra ele atacar. Pelo amor de Deus. Cada coisa. De novo, né? Os 4 packs aqui das artes, né? Que interessante. Duas vezes 2 packs assim. Com as 4 artes. Será que tá padrão todos agora? Vamos começar de novo, na mesma ordem aqui, ó. Vrum, vrum. Coisa do Zard, foi o que deu sorte. Temos mais uma loja da cidade aqui, ó. Várias compras pra fazer.
Aê, abrimos o site. Agora sim, isso aqui ganhou, pronto. Não, te sinto muito, desculpa aí, Sonic, mas pacotinho do Eve, tá, venceu. Eu deveria ter feito uma regra especial, né? Abriu o site e venceu. Togepi, Pokéovo, Flamigo, Bronzong. Cara, que tanto texto. É extrasensorial, 70. Se você tiver o mesmo número de cartas na mão do oponente, causa 90 pontos de dano a mais. Temos um outro Suskirt reverso holográfico. Só no unboxing aí, dois Suskirt. E bora para o do Zard, que foi o que deu sorte no outro. Vamos ver se dá sorte aqui também. Buizel, Larvitas, finalmente um apoiador, né? Um treinador. Ortega, é o seu oponente revela a mão, né? Você escolhe uma carta que encontra lá e coloca com uma carta debaixo do baralho. Se colocou uma carta com uma carta debaixo do baralho do oponente dessa forma, seu oponente poderá comprar uma carta. Então, meio louco, né? Esse apoiador. Um Buizel reverso. E temos aqui mais um Entei holográfico para completar, dessa vez sem sorte. Depois viu o WhatsApp, Inter, mandei o Sil. Beleza. Phantump, gosto bastante desse Pokémon. Queria ter começado uma coleção dele há muito tempo. Acho bonitinho também, é um dos Shinies que eu mais gosto de todos os Pokémon, tá? Fica todo branquinho. Clefairy. Clefairy de bonequinho. Capsa Kid, pimentinha. Prevalent, ó, então evoluiu aí, né, nosso Phantump. E aí tem Miasma Florestal, habilidade. Durante o check-up Pokémon, se este Pokémon estiver no campo ativo, coloca um contador de dano no Pokémon ativo do oponente. E prender, durante o próximo turno do oponente, o Pokémon defensor não poderá recuar. Electross, cara, que arte diferenciada desse Electross. Choque de sucção, textão. Mande um dos Pokémon no banco do oponente para o campo ativo. Se fizer isto, este ataque causará 60 pontos de dano ao novo Pokémon ativo. Em seguida, joga uma moeda. Se sair cara, aquele Pokémon agora estará paralisado. Caramba, acho interessante. Tem esse Electross? Interessante. Paralisar. Puxa um Pokémon do banco. 60 de dano. Muitas coisas, hein? E temos aqui 130 também, né? E temos um Lechonk reverso holográfico. Bonitinho aqui o Lechonk, para quem for colecionar aí o Porquicho, zero ultra raras e, galera, acho que fica lá para o Graveyard mesmo, né? É Graveyard? Não, Houndstone, tô doido. Houndstone mesmo, acho que leva, hein? Minha ultra rara. Tem o Eevee da edição anterior de Pau diante. É, esse eu não lembro se eu peguei, tá? Tem um teto que olhar. Fabiano, nem lembrava que tinha saído o Eevee na coleção anterior. Magnemite. Bon Sweet, Tweed School, Round 1, um Brass, que esse Brass Cubas, né? Conte as cartas da sua mão, embaralhe aquela carta no, aquelas cartas no baralho, e em seguida você compra aquele mesmo número de cartas, mais um, plus one. Smoliv, bonitinho também, acho que é um Pokémon legal também para colecionar, né? Começando agora. E é isso, sem ultra raras, então parabéns para o senhor Sonic aí, que apostou no quadripack que veio ultra rara. E a gente sai daqui desse um pack, né, com duas ultra raras apenas. É, confesso que eu gostei assim das duas ultra raras, tá? São úteis. Um Pidgeot e o Artazon, mas podia ter vindo mais, né? Procura esse rival. Ah, Sonic e o Rick, verdade, Rick. Boa. Vamos lá, resultado. Roundstone. Parabéns aí pra vocês. E como eu disse, né, tentando aqui atualizar os decks, eu vou... Pidgeot tá jogando em que? No momento, assim, o que é que vocês me dizem? Pidgeot tá jogando em que? Será que eu tenho esse deck físico pra poder pôr o Pidgeot agora? Me contem aí. Eu não tô usando o Pidgeot em deck nenhum ainda lá no live. Dogão deu sorte.
E a Artazon vou colocar no deck de Gardevoir. Teoricamente dá pra pôr no Charizard, Ximpau e uns Acesos da Vida. Ah, então beleza. Então, Ximpau é um projeto, tá em andamento, quem sabe aí eu coloque. Ah, e sabe o que é 13K? Polichinelas. Ah, Rick, não faz isso não, cara, eu tô cansadão. Deixa eu ver aqui o que tu mandou no WhatsApp. A otária. Que onda, velho. Otária mesmo, velho. Literalmente escrito otária, tá? Sil em francês. Otária. Eu acho que aqui tá o da Gardevoir. Deixa eu ver. É, temos Gardevoir. Um quadro. Tá super desatualizado, tá? Então, assim, agradeço aqui. Se vocês quiserem ajudar, tá? Eu vou dar uma olhadinha também aqui nas listas de Gardevoir. O que é que Gardevoir tem feito para poder se defender de Charizard? Nada, né? Corrido, parado de jogar. Mas esse deck tá tão desatualizado que ele tá com Klefki ainda, tá? Só pra vocês terem ideia. Deixa eu ver aqui no Late Night se teve algum corajoso de Gardevoir. Teve sim, ó. Teve dois. Aí os caras foram até bem posicionados, ó. Top 12. Deixa eu mostrar pra vocês. Aí é 4 routes, 3 quilhas, uma quilha diferenciada. É, isso aqui é uma sacada legal, tá? Eu tenho que ir em busca dessa quilha aqui. É a de procurar por 3 quilhas, né? Isso aqui é bem legal, Mirage Step. Não sei se o outro, deixa eu ver o outro jogador, se ele tá usando também essa mesma estratégia. Tá, né? Desde que ai, meu Deus, como é o nome dele? Do que tentou no Mundial. Fugiu o nome. Tord. Desde que o Tord ele usou na final, né, do Mundial, acho que a galera tem utilizado provavelmente essa linha aí. Deixa eu ver aqui, o Lex falou. Então, jogado de Guard no online. Que Charizard não tá sendo problema não. Tá não? Então... beleza. Eu achei que tava, que a galera tava reclamando disso, né? Que não tava conseguindo passar dele. Pronto. Então eu vou atrás de uma. A ideia aqui é atualizar mesmo os decks. Inclusive, tava escondido aí, né, Sapo? Tudo bom? Como é que você tá? Voltar aqui para a lista do carinha. Cresselia, eu não tenho, tá? Infelizmente, gente. Eu já pedi para Maurício ver se me arranjava um aí, tá? Não sei se ele ainda tá no chat aí, mas se tiver, cadê Mauro? Lembra que eu tinha falado contigo? Ver se conseguia. Mil, um Zacian apenas, um Greninja e um Manaf. 3 Iono, acho que eu não tenho Ionos também. Tenho que ir atrás dessas cartas. Essas cartas tem que comprar. Eu vou deixar o slot dela aqui. 2 pesquisas de professores, 2 boss, 1 Zinnia. Zinnia Resolve. Interessante, hein? Não sabia. A galera tava usando Zinnia. Trabalhadora. Arikendi. Fog, Superrod, Polped.
Pokémon League Headquarters? Que? Contra o que aqui é contra o Shenpao, é? Curioso. Artazon e Collapsed Stadium. Então tenho que dar uma boa atualizada aqui, mexer em muita coisa, tá? Tirar muita coisa. 4 Leono. Essas, tal. Só pra explicar pra vocês, tá, o porquê que meu baralho tá bem desatualizado. É, contra o CBA, é verdade. Lost Zone. Uhum. Sim, sim, sim. Tinha esquecido da existência do desgraçado do CBA. Sempre tô por aqui, tamo junto. Deixa eu ver o que tem mais a ler. Sim, só pra explicar, voltando aqui pro meu deck, tá? Por que que tá tão desatualizado assim? E aí, você não tá jogando não, é? Tá com o deck assim tão desatualizado? Então, gente, não. A verdade é essa. Simplesmente não. Aqui a cidade tá bem problemática, tá? A comunidade de Pokémon, ela morreu, né? Não que ela tivesse surgido de fato, foi só uma boa comunidade. É uma comunidade pequenininha de jogadores, só que o problema é, a loja assumiu o Magic e aí deixou o Pokémon de lado. É, a comunidade também não avançou a se formar, então a loja também não vê sentido em investir em Pokémon, mas também é bem complicado assim. Os lojistas são meus amigos, mas não vai pra frente, velho. Eles querem, na verdade, que exista uma comunidade igual já existia de Magic, que foi super fácil pra eles assumirem, né? Porque só chegou a comunidade toda lá e ponto. E aí a loja já estava pronta pra funcionar com isso, né? Eles também é uma loja de board games, né? Eles ganham com isso investimento e não a oportunidade de virar TO. Pois é, Sapo, eu sou organizer e ainda assim eles não querem, tá? Pelo menos no momento não houve essa proposta positiva, não houve essa resposta ainda positiva de querer, né, que eu esteja à frente da loja como organizer. Não existe essa comunidade, né, de Pokémon, então assim, é tudo deságua para não... Vamos lá, então aí tem de vez em quando uma outra partida, quando um cara que jogava aqui na cidade, né, que mudou pra Salvador, quando ele vem pra cá na cidade, a gente marca de jogar, às vezes a gente vai lá na loja, joga e tal. Então aí tem os meus estudantes, né, os meus alunos que estão começando a jogar. Até tem um que tava falando, já me ensina a jogar Magic. Eu fiquei assim, tipo, sinceramente, eu não quero ensinar a jogar Magic não, porque já tem jogado demais de Magic na cidade. A gente precisa ensinar mais jogadores de Pokémon TCG, tá? E montar uma comunidade. Então eu tô pensando realmente em tentar construir uma comunidade de Pokémon TCG a parte da loja. E só o problema é lugar, né? Espaço. E aí eu vou usar uns shopping centers que tem aqui, uns mini shopping centers que tem, né? A gente até se encontrou uma vez e tentar começar a fazer encontro regular. Sei lá, marcar todo sábado à tarde. E eu tentar fazer esse compromisso todo sábado à tarde, que se bem que sábado não dá certo, que eles têm aula. Tem sábado letivo, então alguns não vão poder ir. Então teria que ser no domingo, por exemplo. Então, tentar fazer alguma coisa assim. Aqui no Rio tem 3 ligas em praça de alimentação. Sério, Sapo? Mas aí como é que faz oficialmente? Junto com a... Tipo, é liga oficial? Com promo e tal? Como é que a Copag aprova isso? Tem alguma loja por trás? Mac Liga Monster. Rapaz, mas assim, deve ter uma loja no shopping e o pessoal usa o espaço da praça de alimentação, é isso? Isso bem me anima bastante, sabe? Porque tem uma, por outro lado, se a loja daqui não tá tão assim, né, tem uma loja de uma outra cidade aqui que ele tá afim de que eu esteja à frente como organizador. A Pokémon permite ser em lugar público. Rapaz, eu não sabia disso não, viu? Se for em lugar seguro, é tranquilo. Então, eu acho que vai nascer aí, viu? 0 lojas físicas. Pois então, eu já pensei em abrir uma loja online, gente. De abrir, sabe, junto com a Liga Pokémon, só pra poder, tipo, dizer que tem uma loja e se organizar e tal à frente. Nem que eu abra assim aqui, abro a loja aqui no meu quarto.
Eu sei que não pode, né? Não é bem assim, mas enfim. Dá pra inventar aí alguma coisa. Bom, mas sem mais delongas, deixa eu separar aqui esse... Caramba, o estádio só dourado ali. Só vai faltar o headquarters, né? Deixa eu separar energias. Teoricamente você pode fazer isso aí, Inter. Não, então agora vocês até que com essa conversa aí me animaram mais, tá? Eu acho que eu vou tentar organizar. Na verdade, assim, ó, meu plano inicial era pegar a banca de revista daqui. Aqui tem uma banca de revista grande, onde, assim, que, tipo, era muito cheio de gurizada, né, de criança, na troca de figurinhas da Copa. Eu perdi a oportunidade no ano passado de chegar junto e dizer, e aí, galera, bora jogar Pokémon e tal, né? Era uma oportunidade. Coisas que tem que vão sair aqui do deck. Eu vou separar coisas que vão sair e as coisas que vão ficar. Tipo, Pedra Selada, Celeste sai, Mil fica. Então, eu perdi a oportunidade, né, de fomentar uma comunidade legal de Pokémon. Mas, enfim, ainda dá tempo. Aí eu posso... Olha só o que acontece. É meio esquisito porque a banca de revista ela fica no meio de uma avenida, né? Tipo, a avenida ela tem dos dois lados, né? Duas vias. E aí tem tipo como se fosse uma pracinha, uma pista de Cooper no meio da via. E aí... Eu não sei se seria um lugar seguro, né, de fazer lá. É de boa, sabe? Tem as mesinhas que ficam lá na frente da banca de revista. É bem amplo o local. Poderia ser um local também para se organizar uma liguinha, sabe? Mais um. Eu poderia estar até como lojista com dois lojistas, né? Com a loja do shopping, com a banca de revista, com a loja da outra cidade que quer que eu seja, né, o parceiro deles. Pera, sei lá, da Florestal, não sei se a galera tá usando em Gardevoir. Vocês têm visto? Templo de Sinnoh, eu acredito que vai sair, né? Para o lugar do outro lado. Eu vou começar a me planejar, então. Acho que eu vou fazer isso, que eu vou criar uma liga aqui no shoppingzinho com os meus alunos mesmo. A gente jogando Pauper, algum outro formato, sei lá, vou ver aí. O que é que dá pra fazer disponível. Mas mudando de alhos para bugalhos, é Pittsburgh, o que ganha? Como assim? Não entendi. Era Florestal tá usando ainda? Ah, então, é interessante, né? Pra poder buscar qualquer recurso. A ave eu não vi. Ah, entendi. Tu tá perguntando o que que vence. Entendi, Pittsburgh. Foi mal, Sapo. Tipo, eu já tô aqui quase desligando o cérebro, tá? Não, mentira, nem tô com sono. Mas eu tenho que... Eu deveria ir até dormir cedo hoje, porque vou viajar, pretendo viajar cedo. Mas aí eu buguei agora. Regional de Pittsburgh esse fim de semana, sim. Eu acho que eu tô ali com o Sonic, hein? Lost Zone, só que na verdade eu vou apostar em Giratina, tá? Tina Zone. Tina. Lost Tina. Eu já ia inventar um novo apelido, né? Tina Zone. Lost Tina. O que tá pegando mais é trilha. Tem que ter carta pra quebrar a trilha. Uhum, é isso. Mire, cara, tem muito apoiador. Nada a ver aqui, né? Esse Sclefk é porque foi uma... Isso aqui, gente, foi a primeira versão de Gardevoir, tá? Que saiu. E no fim das contas eu nem usei em torneio algum. Vamos olhar aqui dos apoiadores o que é que fica. Deixa eu deixar a lista aqui aberta. Ó, Iono. Então assim, no lugar de Miriam, Iono. Ah, vem o pessoal tá utilizando... Acho que não, né? Deixa eu ver aqui as duas listas. Primeira e a segunda. Não, tem usado trabalhadora, né? Quebra trilha. Tá, então... Arven sai também. Iono tá no lugar. Pesquisa de professores são duas. Não tô entendendo porque tá com...
Essa full art não tá com duas full art. Era pra estar com duas full art ou três full arts. Pesquisa de professores 2. Deixa eu ver. Nas listas aqui estão usando duas. Duas. Duas também. Então, duas pesquisas de professores. E aqui uma terceira Yono, que eu não tenho. Serena. Por que que eu tava dizendo Serena, gente? Ah, descartar, aumentar o descarte. Tá, e o pessoal utiliza trabalhadora. Vai entrar aqui, trabalhadora. Boss, o pessoal tá utilizando até 2. Deixa eu ver. Dois boss. E aí fica a pergunta, 4 ionos ou 3 ionos? O que é que vocês acham? Eu acho que eu vou de 4 Yono. E Roxane, ninguém tá usando mais não? Depois de Yono? Tipo, pra quem usa 4 Roxane, usa uma... Ou, quem usa 4 Yono, usa uma quinta Yono, tipo uma Roxane. Não, não presta não? Acho, ela é ruim, né? Porque tipo, acaba sendo disruptiva agora. Enquanto Yono você pode jogar todo o turno que você quiser, Roxane ainda tem essa limitação dos 3 prêmios. Então vou até colocar ela aqui junto com os outros 4 que vão sair. E no lugar da Serena, a gente coloca o boss. Aqui é meio que quase o mesmo efeito. Deixa eu ver. Na época da sua lista era pra pegar os Lugia. Ah, verdade. O Lugia tava jogando muito, né? Isso não tinha o que fazer. É, 2 boss e 3 works. Estou usando 3 works, Alex. 3 trabalhadoras. Caramba, velho. É muita trabalhadora. Tenho aqui que tá usando Zinha Resolve, né? Mas pra mim é viagem, tá? Eu vou usar outro boss mesmo, tá? No lugar aqui. É, tenho que pegar a boss. Deixa eu ver aqui onde é que tá a caixa. Infelizmente, Yono. Yono saiu em qual coleção? Foi na anterior, foi? Yono saiu em... Em... Como é o nome da segunda coleção? Pô, fugiu o nome. Eu tenho a impressão de que eu abri uma. Vou até olhar aqui. É, tá aqui do meu lado o negócio. Evoluções em Paldia, né? Paldia é evolução. Evolução em Paldia. Aqui o kit do... Única coisa que eu abri dessa coleção. Pra vocês verem. Não minto, acho que eu abri também triple pack, quadri pack. É, um triplo e um quadri, acho. Uma coisa assim. É, mas por que que eu não abri evoluções em Paldia? Porque a loja sequer trouxe evolução em Paldia. O cara, acho que não vale a pena comprar. Tinha muito produto ainda de escarlate e violeta, então... Sim, é uma loja que realmente ela não tem o foco de dar suporte, tá, completo a Pokémon. Então a gente tenta aproveitar o que dá, né? Assim, o lojista ele é gente boa e tal, né? Tem boas intenções, mas cara, não dá, né? É difícil assim, você nem ter às vezes os recursos, nem isso, né? Jax, Paragato, Clavel, bora ver se tem Yono aqui. Se tiver, a gente já põe. Tem uma carta grudada aqui, ó. Rafaiai, Noemia, Terenita. Dendra. Pô, não podia ser Yona esse monte de apoiador. Esdrivus. Cara, que lindo esse Raichu. Saguaro, Saguaro, Saguadinho. Pikachu pra coleção. Super bonitinho. O que é o promo. Giacomo. Codigins. Murkrow promo. Kissera. Aí uma. E acho que é só. Não vou ter mais nenhuma. Super Vara também precisa, né? Acho que é interessante. Artazon a gente vai ter dourado. Flamigos aqui da base. Aqui acho que agora é só o deck, né? Que veio pronto. Poderia ter vindo outro Kissera, né? Aqui, pra nossa alegria.
energia luminosa. Aqui eu disse que eu tinha aberto um triplo, um quadre dondoso. Não sei se abriu outra aqui, será? Acho que não. Eu vou esses dias no outro shopping, ou então na barraquinha lá na banca de revista. Eu vou procurar ver se tem packs de Evolução Impaldia, velho, pra comprar. Porque eu abri pouco produto dessa coleção. E é uma coleção que vale a pena pelo apoiador, né? Pelos bichinhos também, né? Como é o nome do Dentuço? Eu abri um, inclusive. Cadê ele? Eu não vi essa carta. O Champal. Algum lugar por aqui. Energia tripla também usa nesse deck. Energia tripla é no deck. Na coleção de Evoluções de Paldia também que saiu. Não tenho também, tá? Deixa eu ver o que o Sonic falou. Mano, eu odeio essa geração. Toda coleção eu decoro o nome dela errado. Pau de Evolução, Chamas Obsidian. Não, você odeia os tradutores, né, do Brasil, né? Que trabalham aí na Pokémon Company. Eita, eu trocando os nomes. Pra traduzir, né? Essa galera aí que tá totalmente errada, né? Só traduzir os negócios tudo torto. Só não vou errar 151 por motivos desse 151. Bom pra bater com Guard Baby quando tá com mais prêmios. Aí, ó. Uma boa sacada. Eu não vi a galera utilizando Super Vara na lista. Deixa eu ver. Tem Super Vara? Tem um Pauped. Tem duas, inclusive. Nossa, eu só tenho uma, tá? Então, vamos ver aí. Então, no lugar aqui de um desses, né, deixa eu tirar aqui a Roxane. Aliás, eu vou deixar a Roxane, que a Roxane é mais parecido com o efeito de embaralhar. Vou tirar o Arven. Aqui uma Kissera. E eu ia pegar o boss, esqueci, né? Os decks que eu tenho no momento, tá, gente, pra jogar. Eu tenho Gardevoir. Eu tenho Lost Zone, mas eu não jogo de Lost Zone. Eu não sei jogar de Lost Zone. Aí o que é que eu faço? Eu tenho a base de Giratina também. Então eu faço o Giratina Lost Zone. Tenho Mew. E acho que é isso. São os decks que eu tenho pra jogar nessa geração. Não é pouco, né? Ter 4 decks competitivos também já é bem da hora. Até mais, né? Se você contar que tem o Lost Zone completo também. Se eu quiser jogar de Lost Zone puro. Cometer essa loucura na minha vida. Se eu vou ter... Boss aqui já é outra história, tá? Aqui, inclusive, acho que tem coisa até que já caiu e que tá aqui. Aqui eu separo todos os apoiadores, tudo numa mesma caixinha aqui. Só que pode ser que eles estejam aqui em outros decks. Aí eu vou ter que tirar de um outro deck pra poder colocar. Pelo visto, não tem não aqui. Boss. Bruna. Eu até venderia essa carta aqui pra algum jogador de Lugia. Mas eu gosto muito dessa carta e dessa personagem, né, de Sol e Lua, a esposa lá do professor. A Nogueira, é? Como é o nome dele? Esqueci. Fugiu agora o nome. Clara, Irida, Melanie. Aqui boss, aqui um boss com arte diferente. Eu queria o mesmo. Aqui eu tô usando o que? Giovanni, né? Pô, será que não vai ter nenhum boss do Giovanni aqui? Do tio Gigi? Putz. Galera. Tem não. Esses dois aqui do Lisandro mesmo.
Cyrus Nogueira, né? Ah, isso, não falei errado, não. Professor Nogueira. Bom, eu não vou ajeitar todos os baralhos que eu tenho hoje, não, tá? Porque, como eu falei, eu tenho também que dormir relativamente cedo hoje, porque eu vou viajar amanhã. Então, pô, as duas aqui são as cartas promo de do regional. Nem lembro quais foram esses regionais, mas enfim, estive lá. Será que vai ter algum regional dando Irido ou já teve? Ou Irido que é Kícera? Aqui junto com o Pidgeot. Então aqui tá certo. Aqui tem que alterar. Essas três vão sair. Cartas que vão sair. Cartas que vão ficar. É, 4 level ball. Então 4 level ball tá aqui. 4 passe VIP tá aqui. 3 ultra bolas estão aqui, das antigas. 3 Harikens eu não estou usando nenhum, então tenho que colocar. 2 Fog Crystal, eu estou usando 3. Então, tirar um. O que guia usa? Não usa Palped. Tinha um Palped aqui no meio, não? Acho que eu coloquei que ia sair, mas não sai não. Palped. Tirar aqui esse cristal nevoado para colocar super vara. São duas, então tá faltando uma super vara. Palped já foi. Esse Pokémon Liga Headquarters, nem sei qual é a coleção que vem ele. É Obsidiana em chamas, né? Então, não tenho ainda. Artazon vai entrar no lugar do... que? Cadê o outro estádio? Não tinha outro estádio? Vou botar aqui na lista das cartas que vão sair. Aqui, Templo de Sinnoh. Que era contra Lugia. Enquanto é isso, trabalhadores também aqui, na hora da chefia certinho, 2 boss, trabalhadora uma, Collapse Stadium já está, isso aqui sai, ela não usa corda de fuga, mas eu acho bem bom, tá? Porque guia também não utilizam, de energia a galera está utilizando 10 psicas e 2 reversal. É isso mesmo? São essas as listas? Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. Falaram aí de utilizar a tripla. Mas a galera tem utilizado a reversal, né? Pra poder conseguir o recuo. E aí, Adeto, tudo bom? Eu tava abrindo aqui os pacotinhos de obsidiana em chamas e agora eu tô dando uma atualizada em um, pelo menos, dos baralhos físicos. Eu até organizaria mais, mas eu tô fazendo só com o caso da Gardevoir mesmo. Eu tô pensando em, antes de dormir, abrir uma outra live aqui, abrindo um board game, porque eu queria levá-lo amanhã para casa lá dos meus pais. E eu quero fazer live dele, fazer unboxing dele. Talvez eu aproveite aqui o setup e ainda faça isso hoje. Eu acabei de pensar nisso. Ah, reverso é a tripla? Não, Sonic. Reverso é a tripla? E como é o nome da que substituir? Então eu que tô viajando nos nomes. É os nomes que atrapalham, né? Como é o nome da outra, da que substitui? Jato? É verdade, eu preciso dela, inclusive, para o Giratina. Eu acho que eu não tenho essa energia. Essa energia, ela é também de evoluções de Paldia? A Jato?
Cara, eu tenho que, se for, eu tenho que abrir Evoluções e Power, velho. Não tem jeito. Ou achar uma loja que venda avulso pra comprar. É isso. Bom, de Pokémon eu acho que tá certinho. Só tá faltando a Kirlia, né? A Kirlia é de que coleção mesmo? A outra Kirlia é de Reinado Arrepiante, né? Pronto, então deixa eu pegar aqui a pasta de Reinado. Reinada depois de Céus em Evolução, por aí. Acho que é isso, né? Deixa eu mostrar aqui pra vocês o que é que eu tô fazendo com a pasta. É antes? Sério que é antes? Vixe. Vou pegar a pasta errada. Ah, vem golpe fusão depois. Vou achar uma perdida ali. Não, acho que é isso mesmo. Não tá aqui na pasta. Então, deixa eu pegar. Está certíssimo, Yudito. É exatamente a coleção anterior, justo. Então tá aqui. É o que mesmo que eu tô querendo? Haltz. Ah, tem essa energia dourada? É, pra ele. Nem sabia, não. Teu não, tô doido. Pensei que era dourada. Bruno. Cheryl. Só os buracos da coleção. Ah, é isso, velho. Eu acho que é muito buraco, assim. É um negócio que eu não vou completar. Não tem mais sentido. E nem acho, talvez, não é tão atrativo. Tipo, expor as pastas com... Olha, gente, aqui quando eu jogava Escarlate Violeta. Escarlate Violeta. Quando eu jogava Espada e Escudo. E aí eu tenho essas cartas aqui, ó, de Espada e Escudo. Ó, que legal. Tipo, veja a minha pasta de cartas de Espada e Escudo. Pum. Não é atrativo. É até bom saber que eu tenho essa Gardevoir extra aqui. De Arcano Brilhante. E tá aqui a Kirlia. O que eu acho legal de ter feito essa coleção é isso aqui. Quando eu precisava de uma carta, eu geralmente eu tinha ela, né? Tava na ordem aqui, tava organizadinho. Então eu acho que eu vou fazer como o Rick. Eu vou fazer a Dex mesmo. Pokémon, vou tirar todas as cartas da pasta, vou vender um monte de coisa aqui, colocar pra gurizada aqui, pegar essas cartas, e é isso. Cresselia é de qual coleção? Eu não tenho, não. Eu sei que precisa, mas eu não tenho. Cresselia também é daqui? De... Não, tem essa Cresselia, mas não é essa Cresselia, não. A Cresselia que joga no deck de Gardevoir é outra. Eu tenho a Cresselia aqui, né, de Reinado Arrepiante, mas não é a que joga. Ela é de... Acho que é a mesma coleção que veio os Lost... O Lost Box. Lost Zone. É isso? Energia de impacto, energia da sorte... A origem perdida, é isso aí. Bom, então pronto. Tenho a Kirlia, tá? Vai ficar faltando ainda. Ainda vou ficar devendo essa... Essa Cresselia no deck.
Aí eu tenho então duas Gardevoir reversa de arcano brilhante. Mas como eu tenho essa daqui, né? Essa não é nem minha, na verdade, essa é de Binho. Mas eu catei, sequestrei. Pra deixar meu deck mais bonito. Aí eu tenho praticamente todas as Gardevoirs, né? Que podem ter essa, a X dessa versão. E a X bonitona. Só não tem a X normalzinha. Essa chave, infelizmente, tem que ter pra ontem. Então, Todd, é porque, como eu tava falando, eu não tenho jogado, cara. Não tem com quem jogar, não tem. Não tem. Eu não tenho estímulo. O que eu tô fazendo aqui? Falar vocês, eu tô tentando me reanimar, tá? Com o físico e tal, mas eu não tenho estímulo de pegar nas cartas. Eu tenho tanta carta, como você viu ali, né? Eu tenho pasta assim, gente, de todas as coleções de espada e escudo que eu organizava, né? Tudo bonitinho. Caixas e mais caixas aqui de pré-release que eu vou abrindo, de coisa, vou abrindo. Cara, pensa no desânimo de pegar as cartas e começar a olhar, organizar, montar deck e tal. Porque simplesmente não tem com quem jogar, não tem comunidade, não tem uma loja para abraçar, então. Cara, desanima aí. Mas eu acho que eu vou ter que ser o braço para fazer isso acontecer, né? Pra força braçal mesmo, de tentar montar uma comunidade do zero, de novo aqui, mas eu vou tentar fazer isso sem a interferência de um lojista, então, né? Já que falaram que no Rio rola liga oficial na praça de alimentação do shopping, vou tentar também, tá? E aí, Mark, tudo bem? Boa noite. Como é que você tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 energias psíquicas e uma tripla lá, né? Que é a reversa, ou sei lá. Pois é, o pessoal tava falando. Que rola. E aí eu tenho que conseguir as outras cartas pra ontem, né? O que é que tá faltando aqui? Vamos ver se eu. Queria um papel aqui, eu não tenho um papel por perto para poder fazer a anotação do que eu preciso. Eu vou imprimir umas proxies esse final de semana. Vou aproveitar que eu vou estar na casa dos meus pais, lá tem impressora à vontade, eu vou fazer isso, vou imprimir umas proxizinhas. Shenpao eu tô sem jogar porque eu tô sem proxy, eu tô sem. Porque eu quero Shenpao. Eu quero os dois Shenpaos bonitinhos. Eu já tenho um, aquele Full Art, eu quero outro Full Art também. É pior que rola mesmo, posso confirmar, o shopping aqui faz liga, aparentemente só ele lá e os amigos. Mas tem mesmo. A Mac Liga é muito god, eu vejo que é bem forte mesmo a Mac Liga. Fica longe de mim, mas eu tenho contato com eles, pelo Insta e tal, dá bastante gente até. Então é isso, eu achei que precisava realmente ter a loja. Em Salvador, tá, uma das ligas também que rola, ela não é na Praça de Alimentação, mas ela é dentro da Livraria Leitura. Só que a Livraria Leitura é uma baita loja, né? Então assim, é legal. Eu tenho o Shenpao dourado. Pô, eu queria, Alex, esse ou dourado ou então o Full Art normal. Tô vendendo quem quiser, eu quero. Você vender pra mim por um precinho. E você mora onde, Alex? Você mora. Quer ver? São Paulo. Por que não Nordeste, cara? Pra ser mais barato o frete. Eu tenho um outro amigo que encabeçou uma liguinha na R-Rap. Mas é isso, tá vendo? É loja também. Mas acontece na praça de alimentação, entendi. É, então é isso, velho. Aí aqui, eu deito, na rua que eu moro, tem dois shoppings, assim, que eles são. Não é shopping center, eles são dois. Sabe aqueles shoppings galeria, outlet, tipo, mais ou menos isso, sabe? Que tipo. Tem uma praça de alimentação, aí tem várias lojas espalhadas, estacionamento e tal. Então, eu acho que é um espaço que dá para utilizar. E os meus alunos, eles moram todos aqui no entorno. Então, você entendeu? Já tem dois que gostam de jogar, tem uma prima deles que gosta de jogar, e já tem outros que querem aprender. E aí, de repente, eu faço uma liga, né, sênior, júnior e sênior. E vou tentando trazer a galera do Master também para ir jogando junto. E de repente a gente faz uma liga só, sei lá. Faz alguma coisa assim. Dois Full Art, um dourado e um normal. Pô, Alex, de Campinas, ó. Tu vai pro Regional de Curitiba? Porque se for, aí a gente vê
de um amigo trazer para mim, que ele é de Salvador. Um Flygon aí para quem joga Poké Community. Teve algum comentário que eu perdi aqui? Não. É isso. Bom, então eu acho que tá montado por enquanto, né? Eu só tenho que realmente resolver a questão aqui do que tá faltando. Deixa eu ver, ó. Crescélia. Tá faltando. Tá faltando. De Pokémon, acho que é só Crescélia, né? Vou fazer a proxy. Então, de Pokémon é só Cresselia. Vou até colocar aqui no lugar do Zacian. Cresselia. Aí tá faltando duas Yono, duas Kyceras. Tá faltando três Harikens. Harikens, na verdade, eu vou pegar agora. Eu vou colocar Harikens. Tá faltando uma Vara Super Rod. Um Pokémon League Headquarters, né? O batalhão lá do CQI, lá da Liga Pokémon. Uma Reversal. E um quê? Tem alguma coisa agora aqui que tá faltando. O que tá a mais? Pera aí, vou ter que contar. A galera não tá utilizando Quarry de Praia nesse deck, né? Que ajuda, acho que Lost Zone. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Então, faltam 10 cartas. Aqui já foram quantas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ué. Fazer de trás para frente. Uma Reversal. Um Liga Pokémon. Uma Vara, Super Vara. 3 Harikens. Duas Yono. Uma Cresselia. Ué. O que é que o deck aqui da pessoa tem que o meu não tem? Pauped tem. Tem uma vara de pescar lá. Tem dois Fog Crystal. Ultra Ball tem três. Passe VIP 4, 4. Trabalhadora 1. Ah, tá. É porque nesse deck aqui ele utiliza. Umazinha resolve. Quarta Yono. Quarto Kyssera. Não vai pro Zacian? Já tem um Zacian, Alex. É que eu tava usando dois na versão anterior, né? Oxe, pelo amor de Deus, a Alexa. Eu fui falar com o Alex, a Alexa respondeu. Me mata de susto aqui. Ela diz, não tenho certeza. Aqui tem uns Zacian já. Ah, deixa eu ver como é que falou. Boa noite, meu povo. Se tiver torneio grande aí, já separa um lugar pra mim. Como assim, Mark? Que novidade é essa? Vai chegar em feira? Tu não chega em Salvador, pô. Agora, não, deixa eu te falar, Mark. Se você realmente tiver a fim de jogar no futuro, sabe onde é que vai rolar? É mais próximo, tá? Não me julgue, mas é mais próximo de barreiras, né? Itaberaba. Itaberaba, meus amigos estão com uma loja lá e estão começando a jogar Pokémon por lá também. Não é tão perto assim, né? Mas enfim, seria o mais próximo para no futuro rolar algum torneiozinho e de repente colar. Se tiver visitando a Chapada e tal. Rapaz, sim, já tem uma loja lá agora, inclusive. A galera já tá jogando Magic e aí começou a jogar Pokémon. Deixa eu pegar aqui os Harikens pra não esquecer. Cadê a caixa? Cadê, meu Deus? Foi
coloquei. Pô, na minha frente. Cego. Ainda fica longe, mas mais próximo. Pois é. Já pergunta pra Alexa aí qual é o melhor decklist de Gardevoir. Alexa, qual é a melhor decklist de Gardevoir? Como sempre, resposta nada a ver com nada, né? Ela disse que a resposta é que foi criado por Bartolomeu não sei o que, a partitura da música, não sei o que, falou alguma coisa a ver com música, né? Foi criado por Bartolomeu não sei das quantas. Viajou na maionese aí, né? Simplesmente. Bahia grande demais, tá doido? Pô, mano. Tu falou e acionou a minha Alexa. Não sei. Então. É isso. Deixa eu ver se eu acho aqui uns Harry Candy. Eu lembro que tinha uns Harry Candy bem velho aqui. Isso aqui ainda joga? Joga. É, quer dizer, joga vírgula, né? Tipo, é da... Tá na rotação ainda, né? Não caiu ainda. Tem mais outra bola antiga aqui pro 7. Dois. Olha, tem passe VIP aqui sobrando. Vou até colocar pra passar. Ou não, tem no deck do Giratina usa, né? É melhor ter o 2 sets mesmo. Tu tem a suíte certa, parabéns, mano. Aqui são energias especiais. Menos a que presta. As que prestam. Só tem um aroma cativante, é uma carta legal de se ter, né? Eu amo essa carta, velho. Eu adoro essa substituição de energia. Queria muito que ela estivesse jogando de novo. Eu acho muito legal. Essa suíte aqui, ó. Substituto cruzado 1, outra ball. Ó, eu falei que tinha um doce raro velhinho. Mas ele é de espada escudo 1, viu? Isso aqui é que provavelmente eu tirei das mãos de alguma criança que não joga. Bola de nível das antigas só tem uma, acho. Novo switch. Cara, não é possível que eu não vou ter Harry Candy por aqui. Agora a pergunta é, onde eu enfiei Harry Candy? Aqui, duas. E talvez vai ter que ser isso aí, ó. Com essa porcaria mesmo. Porque eu não sei onde é que estão as outras, não. Eu tenho que parar, tipo, organizar e tal, essas caixas aqui, ó, a resolução de Zinha, os montes aqui. Mas, falta tempo, falta coragem, falta ânimo, principalmente. Tem que separar a coisa pra poder colocar pra troca e tal. Eu acho que eu sou uma das pessoas que assim, que mais tem recurso aqui pra trocar a carta e não boto pra trocar. As cartas caem, rotaciona tudo. Se eu mostrar aqui o pacote de carta que rotacionou. Tanta coisa legal, bicho. E eu nunca usei. Aqui são os apoiadores. Só apagador mesmo. É, e vamos de doce raro. Feão mesmo. As trilhas do mal, né? Não pode faltar não, pô. Trilha do mal tem que ter. Foco da Corina. Pedro também. Com essa quadra aqui junto. Cara, absurdo não ter mais doce raro, mano. Linda demais, velho, que nível chegamos. Saudades, inclusive. Ai, é. Pô, será que eu não passei por algum doce raro não aqui? Tem cerveja? Putz, tem umas energias dark ali perdidas, não sei porquê. É pior que eu olhei direitinho, não tem não, né? Estádios todos separadinhos, energias todas separadinhas. Até que tá organizado. Eu falei que tava desorganizado, mas não tá não. É uma bagunça organizada.
E recuperando ainda de uma gripe aqui braba. E é isso. Agora é bizarro não ter. Como é que eu não tenho doce raro? Do tanto de kit de treinador, desses negócios e tal, que tem essas cartas. Onde foram parar? Que deck que eu... A pergunta, na verdade, que faz é que deck é que estão as minhas outras doce raro? Em que tá, né? Não sei. Eu vou deixar a pedra selada por enquanto. Eu acho que tá em uns decks pauper que eu fiz. Deve estar alguma coisa assim. É. Eu tristeza, viu? Eu apostei tanto no Clefki, velho. Achei que ia jogar tanto. Jogou vários nada. Pronto. Reduziu. Tá faltando então. 3 Ionos, uma Cresselia, uma Vara e qual é a outra? Não lembro. Ah, o estádio. Liga Pokémon. E a Reversal, né? Que tá no lugar que eu coloquei a pedra. É isso, falta pouco. Eu vou colocar a Roxanne por enquanto aqui, porque meio que dá pra usar ela. Mais do que... Deixa eu ver o Pokéguia. Tá aí, deck praticamente atualizado, faltam só 6 cartas, né? Então tá de bom demais. Temos um deck. Rapaz, não tá nesse deck não. Inteleon jogando a rodo. Inteleon? Na Gardevoir? Como assim, amigo? Entendi. Você tá falando trilha? Por conta do Inteleon? É isso? Eu não entendi muito bem o teu questionamento aí não, pergunta. Bom, deixa eu guardar aqui, uai. Falei que Inteleon jogou tanto com doce... Ah, entendi. Não, pô, eu não usava não doce raro no deck do Inteleon. Até porque como é que a gente usava doce raro se tinha que fazer o do meio que também tinha negociações secretas? Pelo menos eu não usava, não. Ah, bom, deixa eu fazer uma coisa agora aqui. Deixa eu perguntar. Quer dizer, vou perguntar quem. Quem é que tá acordado uma hora dessa? Era pra ter perguntado antes para os meus amigos qual... Qual jogo de tabuleiro trazer. Só vou me responder amanhã pela manhã. Aí o que é que eu vou fazer? Eu acho que eu vou encerrar essa live, mas eu vou abrir outra em sequência pra, só pra fazer um unboxing do Catan e postar no YouTube. E que talvez eu leve o Catan. Eu não sei se eles pegaram com outro. Eu tenho um amigo lá que tem o Catan. Então, assim, que pode pegar. É mais fácil pegar emprestado por lá. Mas eu preciso fazer um unboxing desse jogo pra ele ficar livre, digamos assim, pra eu poder levar pra galera jogar. Não, Marquinhos, não montei não. Bom, é isso, gente. Eu acho que deu pra atualizar um baralhinho, tá? Eu vou fazer mais lives desse tipo aqui, né? Atualizando o baralho, porque só assim pra eu me empolgar, pra eu me animar, pra eu ficar mexendo nas minhas cartas e tal. É, então semana que vem... Porque eu, não, eu digo semana que vem porque como eu vou viajar pra casa dos meus pais, eu perco a minha estrutura aqui, né? De fazer um unboxing, aí lá teria que ser muito no Armengue. Então semana que vem a gente já tem live marcada aí.
em que eu vou estar montando os meus outros baralhos, tá? Até porque vai ser quando eu voltar de viagem. Eu tenho que fazer 1.000. Como é que pode eu ter um deck do 1.000 completo e não usar? Então eu tenho que atualizar o 1.000. Tenho as duas pedras aqui seladas, tá? Florestal. Tenho o deck de Giratina, Lost Zone também tá sem montar. Então a gente vai montar o Giratina, vamos montar o 1.000 e vamos montar o Xempal com proxy também, tá? Xempal com Palkia, beleza? Então semana que vem a gente tem live aí pra gente tentar fazer isso. Eu vou começar a atualizar os baralhos e até quem sabe de repente a gente não cria outro, monta alguma coisa, né? Que eu tenha mais ou menos a base. Tenho, por exemplo, o Knight of Wings, brincar, sei lá, só pra zoar mesmo, então montar ele, né, com proxy também. É por aí. Bom, então é isso, eu vou ficando por aqui, tá? Nessa live. Uma live de abrir uns pacotinhos aí de Obsidian em Chamas e de atualizar um baralho. E se você estiver assistindo esse vídeo, tá, pelo YouTube, não se esquece aí de deixar o like, ajuda demais aí ao vídeo a ganhar repercussão. E se inscreve também no canal caso não seja inscrito, compartilhe o vídeo com os amigos, tá certo? Vou ficando por aqui por esse vídeo, mas tem mais vídeo muito em breve. Pra galera da live, tem mais live logo em seguida aqui, tá? Então assim que eu terminar essa, eu já vou abrir outra, abrindo o Catan, tá? Não vai ser uma live muito demorada, mas ainda assim vai ser divertida também. Então, ó, fica a dica pra você do YouTube aí, se quiser vir assistir lives aqui, mais de uma até, tá? Como eu vou fazer, cola aqui com a gente na Twitch, beleza? Tamo junto. Então, até mais. Fui.